Projeto Bandeirantes da Luz na Terra. O Universalismo. Salve Força Suprema que habita as profundezas da vida. Salve Luz Maior que ilumina todo ser vivente. Salve Eu Sou em todos os filhos da luz. Salve Mestres de todos os tempos. Salve o Cristo dentro de nós. Salve a Era da Liberdade. Salve o Projeto Bandeirantes da Luz na Terra. Salve as Crianças do Cristo. Salve as Águias de Sananda que trabalham no planeta pelo despertar da consciência. O momento não dá margem para qualquer dúvida quanto à premente necessidade de unificação no amor. Uma unificação com uma estratégia única, com capacidade para pacificar as divergências que ainda dificultam a implantação de Aquário no coração e nas mentes dos humanos, como já vos dissemos a luz. Importância desse trabalho universalista vem se tornando cada vez mais evidente, devido ao crescente processo de globalização mundial, que influencia todos os aspectos da vida. Esse processo de globalização vos leva a conviver com culturas, tradições e pensamentos bem diferentes dos vossos e, por isso, é muito importante saberem como proceder para viverem melhor com os vossos semelhantes. Muitas vezes, tem sido creditado às religiões a responsabilidade sobre os principais conflitos mundiais atuais, nos quais muita gente tem sofrido desnecessariamente. O principal desafio implícito no processo do diálogo universalista é superar o medo do desconhecido e abrir vossa consciência para compreender e aceitar as diferenças, de forma saudável e construtiva. Através do diálogo universalista, pretende-se construir novas pontes conceituais que substituam antigos estereótipos e preconceitos. Assim, poderem perceber que, por mais diferentes que os costumes e crenças possam ser, há existência de valores comuns, podendo levar entendimento entre as mesmas, conduzindo-vos ao caminho da coexistência pacífica e fraternal. Vocês necessitam da sabedoria acumulada por todos os povos e culturas para garantir a superação dos problemas sérios que criaram em vosso mundo. Irmãos queridos, precisam otimizar e agilizar vossas atuações, necessitam descobrir juntos uma fórmula de levar as religiões, etnias, filosofias e doutrinas a sentarem ao redor de uma mesa, para que assim possam conversar sobre seus pontos convergentes. Seres de boa vontade, precisam vos unir pelo amor. Quantos ensinos maravilhosos e importantíssimos podem ser encontrados em todas as religiões e doutrinas do planeta? Quantas orientações luminosas ficam como que restringidas a determinados grupos afins, quando poderiam ser compartilhadas com todos os irmãos de jornada? Desde que os humanos decidissem sair das posições rígidas e estáticas que muitas vezes adotam em matéria de crença. O catolicismo, o protestantismo, a teosofia, o budismo, o islamismo, o brahmanismo, a yoga, o esoterismo e tantas outras vertentes do rio do conhecimento que podem ser exploradas por todos vós, nessa linda tarefa de amor. O universalismo não é uma coxa de retalho confeccionado com pedacinhos de cada religião ou filosofia do planeta. O universalismo não é uma nova religião no planeta. É sim a união de todas as filosofias e religiões, cada uma no seu dogma e com um entendimento maior que todos somos filhos do mesmo Pai. Que precisamos caminhar juntos para que a evolução da humanidade aconteça. Somos todos um. Somos células de um grande corpo cósmico e precisamos estar em equilíbrio para que este corpo sobreviva. O esforço cooperativo da humanidade ao invocar as energias da luz e do amor trabalhando junto.
a atenção focalizada, possibilitando uma expansão de consciência mais intensa, que levará à ascensão. Ninguém é demasiado insignificante para prestar serviço, pois a totalidade das veementes aspirações trará bênção. Todos vocês podem fazer algo para terminar com o atual estado de coisas e introduzir um período de paz e de boa vontade no mundo. Só tentar levar a cabo um esforço grupal de tal magnitude que no momento exato produzirá um arranque magnético, que chegará até as energias consciências que protegem a humanidade e a civilização. Trabalho este que é realizado através dos nossos irmãos mais velhos mestres da sabedoria, arcanjos, Elohims, irmãos sidéreos e da hierarquia cósmica. Então, meus queridos amigos e irmãos de toda a humanidade, líderes religiosos, representantes das filosofias das fraternidades da Terra e do Espaço, se unam a uma proposta de universalista. A proposta do universalismo no planeta é um investimento tão pequeno para o que poderão estar proporcionando à humanidade e a ti mesmo. Todos vos têm que dar um exemplo da possibilidade de caminharem juntos, de estarem juntos, com uma sensação de dever cumprido. Semeando a semente universalista na mente daqueles que pouca oportunidade têm de entender esta palavra universalismo. Eles só poderão entender vendo este exemplo de amor e de união partindo dos líderes espirituais do planeta. Deixem de lado as divergências. Precisam unir o maior número de religiões, filosofias e fraternidades para que a vossa proposta ao Pai seja cumprida. O intuito é de aproximar as diferentes tradições religiosas, filosóficas e científicas, para que possam trabalhar juntos. E finalmente vislumbrarem a humanidade caminhando junta com o único objetivo de construir um mundo melhor. Uma bandeirante da luz na Terra, que a humanidade viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja e assim é ponto. Fiquem na luz. Muito uni-luz em seus corações. Namastê. Thank you.